Este é o Brutus. Brutus, não é Bruto. Na verdade, é um pequeno e adorável Jack Russell Terrier. Está com a apresentadora Vanessa Oliveira desde os 2 meses e meio. Já tem 2 anos e foi ele próprio uma prenda de anos. O Brutus tem 2 anos, fez 2 anos em março, dia 14 de março. Foi o meu presente de 30 anos. 30 amigos ofereceram-me nos meus 30 anos o Brutus, que tem sido a minha companhia nestes últimos 2 anos e tem sido o amor da minha vida. Brutus, também conhecido como Brutus Manuel, confuso? Ora então, o meu Brutus Manuel, como eu lhe chamo, quando estou chateada com ele, é como os nossos pais, não é? Chamávamos sempre o segundo nome. Quando estou chateada com ele é Brutus Manuel, anda cá! É um cão que adora dar luta à dona. Eu sou a mandona, a nossa relação é muito baseada neste pressuposto, que é, ele sabe que quando eu estou chateada, ele sabe quem é que manda. Ele tenta, todos os dias e mais algum, medir forças comigo. O Jack Russell Terrier é um cão de caça, inteligente, mas muito teimoso. Ui, a personalidade do Brutus. É teimoso que nem, uma porta. Gosta de fazer aquilo que quer e bem lhe apetece. E depois tem aquela coisa de não fazes. Então vou fazer qualquer coisinha que te chateie para ver se tu me dás atenção. A relação entre a dona e o cão é quase perfeita. Quase. E o que é que eu nunca consegui? Que ele andasse sem me puxar a trela. Bem, sem trela então nem vale a pena. E a relação com outros cães, que sempre foi problemática. Eu não sei se é por ele ter uma insegurança muito grande, porque ele ataca logo. Ele ataca, seja um pequeno A ou um Serra da Estrela. É impressionante. O instinto do Jack Russell Terrier é bastante aguçado. Não é um cão ideal para conviver com outros animais. Pode partilhar a casa com outros cães, mas apenas se for sociabilizado com eles desde pequeno. Esta falta de sociabilização com outros animais já causou um grande susto à apresentadora. Eu acho que também vai da minha parte a reação que eu tenho que ter. A verdade é que eu já apanhei um susto e agora, há muito pouco tempo, eu já estava um bom bocado grávida. Estava a passeá-lo normalmente, de manhã, nem sequer era um passeio era passeio de fazer xixi. E vem outro cão e eu não o consegui controlar e eles engalfinharam-se os dois. Vanessa Oliveira lança um apelo ao reconhecido treinador de cães português, Fernando Rodrigues. Fernando, a bem da minha saúde mental e da saúde mental do meu filho e da saúde física do meu filho, por favor ajuda-me, porque quando eu tiver o carrinho de bebé vou ter que pôr a trela no carrinho de bebé. Se ele puxa, lá me vai o cão e o filho, percebes? Portanto, por favor ajuda-me, ajuda-me, ajuda-me. Fernando já está a caminho. E pelo caminho encontra algo que pertence a Vanessa Oliveira. Vanessa, encontrei aqui esta criatura. Pois. Acho que andava ali um bocado perdida. Encontraste-me o meu filho. Pronto, já consegui-me reparar que existe aqui algumas dificuldades. Ai, em lidar com ele. Meu Deus do céu. Fora do seu meio ambiente, o Brutus tem falta de sociabilização com outros animais. Demonstra agressividade e ansiedade. O Brutus tem de facto alguns problemas com situações aos quais ele não estará devidamente habituado ou sociabilizado. Ele não tem medo e ataca. Isso depois acabou por criar em mim alguma ansiedade. Cada vez que vejo um cão, pego nele ou começo a chegá-lo e já está ele doido para ir ter com os outros cães. O meu maior problema é quando eu estou com a trela. Ele puxa, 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 puxa e eu não consigo sequer controlá-lo e tê-lo aqui mesmo ao meu lado normalmente. E depois com outros cães, que ainda não aconteceu aqui, que é ele nem sequer me ouvir, pronto. E é obsessivo com bolas. Só está a ver as bolas e já está aqui a chorar. Não sei se dá para ouvir, mas é um mimoso. Está sempre assim como os bebês. Xiu. O que foi? O que foi? O que foi? Diz lá. Vanessa Oliveira está grávida, por isso é necessário começar a pensar em promover um convívio saudável entre o cão e a criança que vem a caminho.
Fernando começa com um exercício com a trela. Vanessa, agora vou pegar aqui no Brutus, pronto, e vou de alguma forma conduzi-lo, aquilo de uma forma calma, se calhar não tão calmo por causa da excitação do objeto que eu tenho agora na mão, mas vamos começar a criar alguma base para que ele ande ao meu lado sem puxar a trela. Se calhar levava o Fernando lá para casa uns dias. Vanessa Oliveira está surpreendida com a receptividade do Brutus. Fernando explica à Vanessa como deve andar com o Brutus à trela, ou seja, a seu lado e sem puxar a trela. O treinador recorre a uma bola para que o cão entenda que se andar ao lado da dona vai ser recompensado com o brinquedo. Coloca a bola na sua mão esquerda, de forma que ele não consiga lá chegar, pelo menos para já. Ok. Ele vai tentar pular várias vezes, pronto, tenha essa atenção. Nós, quando estamos numa fase inicial, por exemplo, de educar um cão a andar à trela, nós mesmos devemos tentar ignorar tudo o que está à nossa volta. Para quê? Para estar sempre com atenção no cão. Sempre que ele fizer aquilo que eu não quero, corrigi-lo, dar-lhe um pequeno toque com a trela. Se ele for a fazer aquilo que eu quero, que é ir calmo, ir ao meu lado da minha perna, ir elogiando com a voz. E se eu relaxar um pouco a trela, ele fica sossegado. Não é possível. Vanessa terá de executar este exercício na perfeição. O Bruto está a avistar alguns cães, por isso a situação torna-se ainda mais complicada. Sempre que o Bruto não puxar a trela, a apresentadora deve elogiar com a voz e brincar com ele, de forma a aumentar a sua motivação. A Vanessa consegue ter uma postura de autoridade muito boa, muito acima da média relativamente à maior parte dos cães, consegue se impor quase no limite do chefe do alfa, no bom sentido, claro, mas terão que existir ali pequenas correções de comportamento, mais por parte dos donos do que propriamente pelo cão. Vanessa, temos aqui um cão relativamente perto, vamos ver como é que o Brutus, depois da sessão que tivemos aí com ele, vai reagir na tentativa de interação com outro animal, pronto, de acordo com aquilo que já estivemos a aplicar com ele até agora. O treinador vai agora fazer algumas aproximações a um cão que se encontra na praia. O objetivo é trabalhar a sociabilização do Brutus. Para surpresa de Vanessa, nada de mal acontece. O Brutus reage bem à interação com o outro animal. Estás a gozar, isto não pode acontecer. Não fazia a menor ideia que era possível mudar alguma coisa assim tão rapidamente. E as atitudes que... Eu acho que isto depois vem muito de mim, não é? Porque o Fernando está habituado, é um treinador mais do que qualificado. E, portanto, todas as ações dele perante o Brutus fizeram com que o cão percebesse espera aí, alto e para o bairro, que este não me deixa mesmo vacilar. Ela não me deixa vacilar, mas às vezes descai-se ali um bocadinho. Nem muito, nem um bocadinho. A apresentadora quer experimentar para aprender de vez. Pronto, neste momento a postura que a Vanessa está a ter é excelente, até pela linguagem corporal que ela está a oferecer ao Brutus, é ótima. Está muito mais descontraída do que estava há pouco. Basta observar o cão. O cão está nitidamente a ignorar o outro animal que está ao pé dele, e está focado na dona, e é precisamente isso que nós queremos numa relação cão-dono. Relaxar a trela e não colocar qualquer tensão sobre este utensílio mostra segurança nestas aproximações. O treino não fica terminado sem que Fernando explique a Vanessa Oliveira algumas técnicas para preparar o Brutus para a chegada do bebê. Dentro de algum tempo, irá surgir na vossa vida e na vida do Brutus, um ser novo, é importante vocês começarem a prepará-lo para algumas mudanças que irão surgir no vosso dia-a-dia. Mais importante ainda é vocês não perderem aquele contacto, aquela relação que têm neste momento com o cão. Por vezes podem-se dar situações menos boas quando os donos, pelo aparecimento do bebé em casa, mudam completamente o comportamento que têm com o cão e isso poderá criar alguma instabilidade no animal. Podem pegar nas fraldas, nos pijamas, qualquer objeto que tenha um contacto direto com o bebê, podem apresentar isso ao Brutus, fazer-lhe festas, dar-lhe um snack, mostrar-lhe a bola, para que ele a pouco e pouco comece a fazer uma associação positiva com aquele odor novo que ele ainda não conhece. No primeiro dia, quando o bebê chegar em casa,
É normal que os sons que o bebé emite, que os cheiros que ele vai libertar, que cause alguma ansiedade no Brutos. Aqui. Brutos. Aí, nessa situação, mais uma vez, deverão ser vocês a assumir a situação e não transmitir. É uma situação perfeitamente normal, mas sempre reforçando a tal situação positiva para o cão, para cada vez mais ele começar a associar. Este novo ser é algo extremamente bom para mim, ainda bem que ele apareceu, após ele ter aparecido, os meus donos dão-me cada vez mais recompensas. E assim poderá ser a base de um bom relacionamento entre um cão deste tipo, uma energia quase que inescutável, com um bebé, pronto, que poderão, de alguma forma, ser depois os melhores amigos lá em casa. O Brutos reagiu de forma positiva aos métodos de Fernando. Mas não foi uma tarefa nada fácil para o treinador. Inteligentes, mas muito teimosos, os Jack Russell Terrier são difíceis de treinar. O treino deve ser consistente e imaginativo. O Brutos foi um cão que ofereceu, entre aspas, alguma luta, principalmente numa fase inicial, por ser um cão tão obstinado em conseguir alcançar aquilo que quer. Com bom Terrier que é, isso é uma situação perfeitamente normal. O facto dele ser um cão muito persistente e com uma personalidade muito grande, coisa que eu já sabia, vai fazer com que todos estes ensinamentos que o Fernando me deu sejam mais difíceis de efetuar, porque efetivamente ele é muito, muito teimoso e vai ter mesmo que ser com muita persistência. Vai ser necessária muita persistência, mas Vanessa já tem tudo pensado. O que eu vou fazer é acordar, por exemplo, de manhã, acordar um bocadinho mais cedo, porque o percurso entre a porta de casa e a relvinha onde ele faz as necessidades vai ser muito mais longo, porque eu vou estar com ele e vou-lhe fazer a cena sempre dele não passar à minha frente, dele não puxar, de parar quando ele está muito estressado. Tudo isto eu vou aplicar e vai começar já agora ao final do dia, tipo quando ele voltar a ir à rua. O Brutos conseguiu conviver bem com outros animais e já caminha ao lado da dona com a trela, de forma mais calma e correta. Gostei muito dos métodos do Fernando, porque além dele explicar como é que se fazem as coisas, ele explica o porquê de se fazerem estas coisas, ou seja, tu estás a mostrar a bola, estás a fazer com que o foco esteja em ti. Porquê? Porque és tu que mandas, és tu que tens que ter o domínio sobre o cão. Ou seja, ele, além de te dar as ferramentas, explica-te para que é que elas servem, não é? E qual é a causa e consequência dessas ferramentas. A aula correu bem, mas o segredo está em continuar com os exercícios. Não vale a pena só vir aqui e, ai, que é muito bonito fazer um dia, mas se eu não aplicar agora, a partir de agora, isto com alguma paciência e persistência, não vai dar em nada, não é? Por agora, é tempo de recompensa para a estrela. Mas as recompensas de Fernando não se ficam por aqui. Olha, já foste. Agora é que eu quero ver. Pois amigo! Está amuado. Parece que o Brutos ficou amuado com a ida ao banho. A colocação de uma coleira pela primeira vez no seu cão deverá ser para ele uma experiência o mais positiva possível. Não se esqueça que ele vai ter um objeto estranho no pescoço, neste caso será uma coleira metálica. Além de ser fria, será algo que lhe vai colocar um peso extra no seu pescoço. Ou seja, nós devemos, com a colocação deste objeto, tornar isto uma experiência nova, mas ao mesmo tempo também agradável para ele. Com a ajuda de um destes snacks, que acabará por ser 2 em 1, ou seja, eu vou recompensar o meu cão com algo bastante apetitoso, que irá também contribuir para a sua higiene oral. Coloca a coleira aberta, passa a sua mão dentro da coleira, com o snack na mão, e, no momento que ele apequenha isto, coloca a coleira, faz uma festa e, neste momento, ele está a roer aquele snack, tem aquele objeto novo no pescoço e a única coisa que ele conseguiu retirar deste momento foi que a colocação daquele objeto é algo bastante positivo para ele.